enfrentando ali os lobinhos. Dependendo do draft aqui, pode dar Lozuda na cabeça. Lozuda jogou bem ontem. Só o Dundo jogou bem, né? Nessa red aí. É, o Dundo tentou carregar, né? De Nidali. Ah, não deu. Red Peco não parece o gringo louco lá, mano? Yamato? É? Mas é maldade de narrador isso aí mesmo. Tá? Olha aí, a foto. Mas vamos falar sério. A equipe da Red, eu sinto que ela tem vários pontos muito fortes. Não lembra? Vamos evitar. O capitão da equipe, os índios... Parece um pouquinho. Trabalho de Sizlane muito bom. Pra mim, o Peco é um... Ah, parece mesmo. Parece, pô. ...do nosso cenário aqui da Academy. Mas ainda tem algumas coisas... É tiltado, se afaste. Mas acho que tem que começar a polir cedo, porque essa é só a segunda rodada. É, eles fizeram mudanças na botlane ontem, eles jogaram contra a... Não, de... A personalidade não, guys. Mas estamos falando de... Ali, né? O físico só, tá ligado? Ah, mano. Olha as perguntas que os caras fazem no YouTube, cara. Ah. Eu tô com medo de ler. O draft, deixa a tela, guys, ó. Nossa, mano. É isso, vamos ver. O draftzinho bom da Los Grandes, hein? Gostei, mas deve estar Los aqui. Orne, Thalia. Thalia Leona, Tristana com Thalia Jungle. Ah, mas é suave, hein, mano? Eu gosto dessa Thalia Jungle. Oh, bem legal, hein, esse draft dos grandes, né? Gostei. Também gostei. Eu ia considerar 5, mas 4 AD Carries. Ô, joguinho difícil da Zeri jogar, né? Pela parte da Red ali. Então a gente vai ter. Pior que é mesmo, né? Puta Thalia. Varus, Tristana. Orne também. Gostei da Lousa aqui, hein? Preferiria também, ser a Lousa Grandes. Também. Sim. Não gostaria de ser essa Zeri, não, mano. Acho que vai depender muito do jogo do Tavares, mano. Tavares e Nero. Pô, mas essa Tristana ganha de Quark no mid, tá? Bem fácil, não? Nível 1, acho que o Quark ganha, mas a partir do 3, a Tristana ganha. Novamente do Cactus, né? Na real, depende. Se a Tristana for de Hail, ela bate de frente, mano. O Coelho é V1 ali, chama no Chesca Brawl em seu quarto andar pra frente. Pezinho é soft, né? Não somente sendo essa parede, né? Será? Essa linha de frente, mas também podendo... É que o E do Quark tá muito forte. Não sei se jogou com esse Quark novo aí. Não, não joguei. Nu! Sério, o E dele, inclusive, acho que dá uns 150 de dano. Ligadinho. Ah, é muito? O que é isso? É muito forte. Ou, inclusive, acho que vai rolar, vai começar a rolar a Bruceza na solo kill aí, mano. Eita! Não mente. Okay. Nova era. Estão top 1 no 2v2? Não, falta acho que 400 pontos. 500 pontos. Ah, um pouquinho. É porque dá pra jogar até Grão Mestre, né? Du, não é? Dá. Muito isso. Eu acho que, na real, eles mudaram o MMR. Tipo, se você é mestre, mas seu MMR tá muito alto, caindo com GM, já não pode mais. Ah, mas até mestre dá. É, mestre dá. Até o mestre uns 200 pontos vai dar. 200, 300. Ah, suave, pô. É de Depois boa. A gente se separa, eu pego o Tianji e ele fica no mestre. Tá. Última vez vocês se desentenderam legal. Ô, falando em duo, marquei com o Absolute, guys. Amanhã eu vou bater um duozão com ele à tarde. Ah lá. Ó, God. Quem quiser colar na stream lá, duo dos gols. Coisa boa. Duo dos gols. Duo dos vovôs. Vai jogar onde? Diamante 1? Cara, acho que nós vamos numa conta esmeralda, que é o Neto Corvo lá. Aí vai smurfar. Ou não, né? Pode ou nivelar. Ou não duvide da capacidade do Absolute, mano. Não é à toa que o bichinho ficava no Diamond ali com 48% de win-hit. Mas o Gold resgata ele, guys. O Gold resgata o vovô. Quem for do esmeralda aí pode dar fila, tá, guys? Pra sniper. Será que eu jogo do bot com ele, mano? Tem que ser. Joga. Luluzinha. Tem que ter. Luluzinha pro vovô. Luluzinha do Gold, Yumi, cara, minha Yumi é muito boa, viado. Papo reto. Ah, não, Yumi não dá. Minha Yumi de Pedra Lunar e Redenção, mano, sai da frente. Ah, para, Gu. Que isso? Juro. É broken, guys. Tu vai jogar de Yumi no mais Smurf, tá ligado? Ué, se eu jogar de Nautilus, que vai ser esculacho, não? Justo. Pike. Nossa, eu jogo de Pike no low elo, mato 30, mano. Fearless Draft chegando aí nos playoffs. Mas por enquanto, vamos ficar de olho aqui em Los. Jogar de Lux, roubar o wave do vovô. Nossa, eu tô até pensando nas... A serelepagem. Estratégias, né? É. Considerando também que eles foram uma equipe que cresceu muito. Guys, ó, Red começou ontem perdendo, tá? Doom jogou bem, deu 1v9, mas perdeu o jogo no final ainda. E Los Grandes jogou muito bem ontem, tá? Uhum.
Eu gosto dessa lousa aqui, tá? O draft tá bom pra lousas grandes também. Nossa, Tristana nem de rail, nem de pezinho. PTA. Caralho, PTA? É, não gostei muito não. Pra side é bom, tá? Pra side é muito bom, mas... Ela chega pulando dando dano, né, mas... É, no top, contra a Gnar, tem essa matchup, né? É clássica essa matchup aí, Tristana contra a Gnar. Você vai de PTA, mano, porque se você pegar o Gnar na curva pequenininho... Você consegue localizar o caçador independente de por onde ele começa. Então, é uma dica muito valiosa pra galera aí que tá assistindo a gente. Quem vai jogar só... Ó, trocou o PTA. Mid, vai ali no 1-20, sentinela perto da Kuami, ele começou de Q e tal, tá vários, mano. Interessante. Legal. PTA. Só que daí o Quark passa da wave, né? O cooldown do Q da Tristana é muito alto, mano. Nossa, o Tavares perdeu a lane, guys. É tipo 15 sec, é. É, o Tavares perdeu a lane. Inspiração da Ward, né? Que acaba sendo amplificado. Mas de toda forma, a gente já tem aulas aqui ao vivo com o Nona Lago Laslau aqui em cima, Zintz e JMZ já se estreando bastante. Tendo então, né, essas duas runas diferentes. O Warning puxa até level 3 aqui, não? E esse conquistador do outro, os Zintz quer estender mais e mais. Nossa, Zintz. Ai, que dano. É isso, pô. Por que ele voltou pra tomar um boink, velho? Não faz sentido boink mesmo. Oh! Bot esquisito aqui. Ai, bot. Bot tomando esse all-in aí, isso, velho. Bom, isso, Dudu ficou louco. Dudu ficou louco. Dudu tentou pegar o level 2 ali, o Dudu. Nossa. Nossa, mas a luz grande tá perdendo as lanes. Começa muito bem essa bot lane da Red. O cara perdendo nas lanes, velho. E por mais que a bot lane. E a canção da torcida da Red é a mesma pra Academy? Fica com pouca vida, já utiliza o seu... Tem música? Tem. Primos, primos, o Aegis é maconheiro e o Brence é comedor. Viu, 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 viu. Existe isso aí mesmo? Existe. Então é muito interessante que eles tenham um certo cuidado. PTP, Tavares. Mas... Peco consegue já obrigar o Tavares a... Shiba! Shiba não dá, é bom demais. Vai ficar um pouquinho... Ué? Na questão de experiência. É, parou o Tavares? Tavares? Vai morrer? Ih. Receber, uma valquíria na boca. Ah, que isso, Tavares. Pra casa. Que isso! Ih, tomou dive, Red Peco. Tá te... Não, mas o... Não, mas o Tavares. Que isso, pô? Muito feio, mano. Isso é muito feio, filho. Perdeu flash ainda, era só da... Era só da BTP. Nossa. Não, tá tudo bem. Ah. Só não foi mais perfeito. Lagou. Relaxa. Tá aquecendo. Mas numa situação como essa, em que você tem pouquíssima vida e você pode tomar o all-in do outro lado, perceba que ele ainda... Ele... Voltou pra pegar os minions e ele sequer pegou a experiência porque o Peco conseguiu zoneá-lo muito bem. Então, muito bem jogado. Peraí, mano, o Vaz, ele tá de heal esse jogo aqui. Por que ele não veio de barreira, né? Acabou cedendo o First Blood aí nesse abate solo. Barreira contra Karthus ainda no jogo? E toda aquela experiência. É, eu não sei quão grande foi esse nerf aí no heal. Foi paia, né? Foi muito, né? Foi paia. É que 30 segundos também de cooldown é bastante coisa, né? Daqui a pouco já nasce o primeiro dragão da partida, dragão do oceano. Nível 5 agora pra esse core que a gente já observa o Doom com quem? Okay. A Kumbuquinha das cinzas. De cinzas. O bot tinha que tá ganhando demais, não? Esses Varus aí. Nossa, Varus de coisa, mano. Balinha, né? Um item relativamente barato. First Strike. Mas tá tendo bastante. Interessante pra que ele possa clinar os campos da jungle com um pouco mais de facilidade. E aqui em cima é aquela trocação que se mantém, né? O JMZ tem TP ainda, tá? Ainda do seu nível 5, enquanto os Ints já tem esse nível, né? Já tá na metade do nível 5, importante pro Renekton. E agora a gente já começa a ver as primeiras... Pior que o Red Peco parece que vai ser um jogador bom, né? Já que o primeiro dragão do jogo nasceu... Todos os jogos que eu vejo dele, ele tá amassando o pote dos outros, né? Especialmente o Zente e o Rabelo deslocam-se pro meio... Ontem ele tava do quê mesmo, Red Peco? Também com o fator do aronguejo que o Doom conseguiu conquistar. Não lembro. Ontem ele não jogou tão bem, não. Eu me lembro. Não lembro também. Deixa eu puxar o VAR aqui. Dudu e o Consec agora vão conduzir um pouquinho melhor. Ele tava de Ruei. Mas ele não jogou mal, não. Acho que quem afundou ontem foi mais o top. O top jogou mal, mano. Tava de caçante. Quem tentou muito foi o Doom, né? Nossa, o Doom jogou muito ontem. O Doom jogou muito ontem.
sabiam mais ou menos qual seria a movimentação do caçador do time da Riot. E o bot jogou muito, né? O Dudu jogou muito. Né? O Nero já aparece aqui embaixo pra fazer a cobertura e pra não deixar principalmente a Red fazer esse dragão inicialmente, né? Esse primeiro dragão do jogo, já que o Karthus consegue fazer com muita rapidez esses objetivos neutros. Já consegue resetar o Nero, os Ents e Rabelo se deslocam pra evitar que o Dudu consiga se voltar. E já conseguem pingar, né? Taguear essas sentinelas que tinham sido posicionadas. Eu joguei bem parado por enquanto, né? Mas eu já não gostei muito das lanes da Los Grandes desse jogo, mano. O Warren tava treinando mal. Mid também jogou mal, né? Tavares. Não, e o bot então no level 1, né? O bot e o Varus tá perdendo. Perdendo pra ir pra Zeri? Pra Zeri, pô. Opa, fight aqui. Nossa, errou tudo, Nero, mano. Deixei. Mas acho que mataram. Oh, o Quark morreu. Nossa, mataram. Quezinha pra Tristana ainda. Mas jogaram mal, hein? Sim. O pessoal falou que esse Rabelo aí veio do Free Fire, mano. Eles tinham o Consegue como jogador a mais aí nessa play. Já tem MZ. Sendo alvejado, vai ultar também. Dominos ativos, chamado do Deus da Forja. Pula, boi, pula. Ai, cancelou alto. Meu Deus, já tem MZ. Deixei. Carta 6, carta 6. Que o Warren já possui, o Zent tá chegando. Tem esse nível 4. O Bob do Warren. Carta 6, mano. O cara pode ultar aqui. O Nero tá aqui. Nautilus. Cara, o Guerreiro fez uma pergunta ali. Eita. O Nero. Tem flash, Nero. Morreu? Morreu. Nossa, não tem ult. O Doom só ulta aqui, não? É, o Karthus só ulta aqui. Sim. Nossa, ele é guloso, ele quer mais, ele quer os dois. Ah, oh, bem jogado aqui, tá? Doom tancou, Zinx flechou pra frente. Aham. Não, acho que não. Tem muito HP, né, tá ali. Oh, o Guerreiro fez uma pergunta aqui que eu não consegui desvendar, mano. O Eliel, ele perguntou pra vocês, qual comp dos melhores camp de um meta só? Hã? Quê? Qual comp dos melhores camp de um meta só? Ele mandou R$2 ali e perguntou sim. É foda, a gente vai vendo, mano. Eu vou ver e te aviso. Vai nos avisando então, Ruth. Comp de um meta só? Qual comp dos melhores camp de um meta só? Sim. A visão foi ali muito privilegiada pra eles garantirem no sigilo em relação à equipe da Luz. Já que pra baixo, né, nesse quadrante de baixo da selva, a gente percebeu. Eu acho também. Vai expirar já aqui no alcance do Dudu e do Consec, mas só isso, praticamente o que tá disposto ali é o espaço do Tavares e do Peco. A visão Champ, é privado, qual comp dos melhores campeões de um meta só? Também não faz sentido, mano. Campeão. Não. Também não faz sentido a pergunta. Que meta só? Vou chamar o Cell. Como assim? Como assim? A interpretação foi pro caralho, mano. Nem o. Em Platão desvenda essa. Oh, morreu o Tavares? Morreu o ult do Karthus. Morreu demais, mano. Nossa, pega o carrinho. Nossa, mas o Tavares e essa Tristaninha sapeca, hein? Safado demais. Karthus 2-0 com o Tocha. Ih, que foi? Sai com a eliminação importante pra esse Karthus pra tentar o Snowball. E aqui em cima não para lá, viu? Morreu o JMZ também. Tá sem flash. Morreu. Nossa, vai ser passeio, vai ser passeio. Vai ser passeio. Que isso. Vai ser passeio, velho. Os caras perderam na lane phase, mano. Sendo que era pra ser o ponto legalzinho deles. Gente, meu filho morreu de fã. Eita, Rabelo. Penta aqui do Thalia. Penta aqui do Karthus. Penta aqui da Zeri. E o... Nossa, a Thalia tá de trovão, mano. Acabou. GG, mano. Acabou, guys. Tá esquisito, guys. Olha o Tavares, que louco. Que vai contestar o objetivo, consegue as kills e o Tavares vai tentar cobrar o Doom. Colocando a frente, utilizou o salto ataque, utilizou o flash, ele quer muito salseiro. cancelou alto! Vai-te embora, Tavares. Que isso, meu querido. Nossa, você não tem essa Tristana, meu dog, hein? Tá parecendo o Gravitar, mano. Meu Deus! O que eu quero de ver? O pior é que eu acho que nada tiltueza mais do que uma Tristana mal jogada, mano. Oh, não, mal jogada? Mal jogada? Olha lá. Que isso, pô? Coloco. Pô, velho, isso não existe não, pô. Ah, pô, é tipo o Ranger vendo uma Sejuani mal jogada, nu. Olha isso, velho. Pô, parece o Gordox, mano. Pô, nossa, esse hitzinho no sapo.
Que isso, velho? Justamente por causa. Chegou agora, deu recall de novo, mano. Nossa, é verdade, ele deu TP morto. Nossa, morreu! Voltou pra morrer, voltou pra morrer! Meu Deus! Morreu. Isso aí. Tá bom, trocou. Nossa, kill, trocou sorte, kill. Sorte que o Consec deu uma kill pra ele, tá? Trocou kill. Pô, isso daí não tá puro, não, guys. Tá puro? Essa tua história? Tá puro suco do. Do entretenimento. E a gente tá vendo que o Peco já tá muito forte, o Cork tá dando um dano massivo e vem o JMZ. Puro não tá, hein? Nossa, o Zinx se jogou, tá jogando bem, mano. O JMZ tinha a ult, mano. Podia ter limpado a wave com a ult. Não tomava dive. 11 minutos, tem dragão que ainda não foi conquistado por nenhuma das equipes. O primeiro dragão, o primeiro é do tá gigantesco, mano. Agora que eu vi também desse Karthus. Acabou, né? É, Karthus quando tá muito na frente, assim, só fica sem maldade, é... É, nossa, olha, dano do Cork! Pô, não, mas espera aí. Não, não é o dano do Cork, olha essa trade, pô. O cara ficou apanhando, tentando desviar de o quê? O cara tá com metralhadora ligada. Ele ficou andando, tentando desviar de alguma coisa. Ó, o Red Pack flashou pra frente, fibravão. Sim, sim, matou ainda. Eu! Por muito pouco, o Nero também não foi eliminado, então... Não, ele claramente nunca jogou de Cork e não sabe o potencial do boneco, mano. Cork mudou, pra ele é o Cork antigo ainda. Taca a bombinha. Não sei se é pra Tristana perder pro Cork desse jeito, velho. Nunca, nunca, nunca na vida. E se pá nessa match, tem que ser heal pra Tristana, hein, mano, pra bater de frente. A Tristana é first pick no mundo. Ah, o Eliel mandou R$2. Agora sim ele fez uma pergunta. Legal. Qual boneco vocês queriam de volta no meta? Tá, ó a mudança. Ah, agora Urgot da Unhada. Hã? Ah, Jimmy, você é aquele que, aquele que você marcava é com o veneno? O que marcava com o veneno? Você é muito nova pra ter essa conversa. Eu sou Enza, my bad. Aquele counter de Zed, né? Aquele Urgot. Nossa, counter de Zed. Aquele Urgot ruxando brutalizador. De você fazia... Muramana Frozen Heart. Nossa, nossa, esse era louco. O campeão mais divertido de jogar do LoL todos os tempos. Pra mim, o meu número um do meu coração, que eu gostaria que voltasse até hoje, eu jogaria Graves AD Carry. Nossa, era bom também. Nossa, era legal. Era legal. Tem boas opções. Guys, eu tô com medo. Ixi, do que? Tô com medo do Red Peco da Gap no Pitbull Aiel, mano. Não vai. IDL contra Red Kennedy, velho. Isso não pode acontecer. Se o Aiel pedir pro Red Peco perder, acabou. A gente tem o Pitbull, mas eles podem ter o Bull Terrier, né? Quem é essa? O quê? Quem é essa? O Bull Terrier. Que é isso? É uma raça de cachorro. Ah. Mais poderosa que o Pitbull. Tá tiltado? Se afaste. Era muito grande para aquele tempo, mas entre os junglers tá chegando aí nos 2000, no top também tem uma diferença muito grande. Só ali na bot. É, guys. Dog Argentina, papo reto, Dog Argentina é poderoso. Ó, eu acho que esse jogo já foi. E para você, Baiano? Qual campeão você queria que voltasse? Das antigas. Foi embora de novo. Vai embora de novo. mas agora... pergunta o campeão que eu queria que voltasse? É. Sonho antigo, era legal também, divertido. Não sei, mano, o Sion antigo, né? O Sion antigo, a Tristana antiga que queimava o cara que ficava dando Ignite na lane. Nossa, tá Tristana P. É, a Tristana de... Era forte também. DFG, que era o item que fazia pra dar IK nos bagulho, né? Fazia pra Sion AP, Tristana AP. Nossa, Sion... Era muito Sion, legal, velho. O de Stun Target era roubado mesmo. Sion do Kami, né? É, era mono essa porra. Sion do Baiano, filho. Kami, é, pô. O que eu subi de conta pro Challenger com aquele Sion ali... Ah, tá. Nossa, é verdade. O Kami não jogou de partida no League of Legends. Papo reto. Masteria AP no Peitakill. É, eu gostava daquele Aatrox antigo também, que ele voava e dava o knock-up, tá ligado? Da espadinha. Ah, o dos antins. Era legal esse Aatrox também antigo. Ah.
nesse momento de jogo, 15 minutos, a gente tá falando... LOL já teve champions legais. Guys, vocês sabiam que o Gangplank, antigamente, ele matava um próprio Minion? O E dele? Ele não tinha a mecânica de barril, né? O E dele, ele atirava, matava um próprio aliado e dava attack speed e AD pro time dele, se eu não me engano. Aí tinha uma estratégia que você começava com o E do GP e na base, você começava na base e bum, vinha matando seus minions pro cara não pegar minion. Ah, é verdade. Tá ligado? Dava deny nos bichos. Você dava deny. Você começava com o E e bum, bum, começava a matar seus minions. Chegava 3 minions na wave. É, isso mesmo. O outro cara ficava fudido. Ficava fudido, filho. Era muito bom, mano. Nossa, o LoL já teve suas serelepagens, né? Ó, ai, morreu o Doom sem flash. Sem flash, morreu. Mas o Dudu morreu também. Nossa, mas o ult do Doom aqui. Rasgou. Ó, os ints. Tá aí, viu? Salseiro, nossa. Mano. Tá rolando salseiro, guys. Ah, mas tá, a Red tá muito na frente. Conseguiram uma neutralização agora, o time da Luz. Pra quem não sabe, guys, Twitch e Evelyn antes ficava invisível tipo um minuto. Antigamente. Ah, o Twitch fica level 1 ainda. É, mas ele fica, tipo, sei lá, 15 segundos. Antigamente era um minuto invisível. O da Evelyn era paia mesmo. O da Evelyn era muito broken, né? E tinha, por exemplo, Sunfire, ela estacava o dano. Tinha uma build que o pessoal fazia pra trollar os noobs no normal game, assim. Os caras faziam 6 Sunfire e ficava invisível do lado do cara queimando ele. O cara não sabia porque ele tava morrendo. É muito fofo. Coletora, né? Já consegue dar um passo a mais nessa letalidade que ele tá empregando lá em cima, os índices com esse seu cutel. Índice. Vai ser fechado por 3 jogadores. Ué. Ainda tem. Não tem como ligar o Dominus, então ele vai ter que ser eliminado. Ó, a Luz bate o gol ainda, tá, né? Tá tentando até. Tá tentando. É, time de guerreiros, time de guerreiros. Tá aparecendo a partida. Interessantíssimo, tá? Porque é a segunda neutralização em sequência que o time da Luz consegue nesse momento da partida. Eles vão tentando. Seguir aqui por essa rota. Olha lá, já virou uma solo kill isso aqui já, não, ó. Vai ter mais treta aqui. É, então. Pegaram o card de novo. Ó, o card. Solo kill, já virou solo kill isso aqui, guys, ó. Nossa, que dive doido, mano. Morreu. Nossa, morreu todo mundo. É, então. Nossa, oh. Nossa, você fightar. O card solou a Tristana. Sim. Ah, deu com a torre no final também, não. Você fightar em cima da passiva do Cartus é impossível, mano. Forte. O Red Peco levou aqui 6 larvas pra Red, mano. Não, não tem como a Red perder esse jogo, não, aí. Impossível, não, impossível. Ah, que loucura. 7k de gold, mano, na frente, tá doido. 50 de farm ali no mid, quase 3k de gold. O pior é que o Nero não tá jogando nem mal, a Thalia, né? Só que o Cardus tá muito fidado. Oh, é que, as lanes perdendo com carta só podendo ultar, né? Faz o clear ulta. Faz o clear ulta, é muito fácil, né? É muito fácil snowballar, né? Cara, o Karthus tá de smite azul, guys. Não façam isso, tá? O smite pra Karthus é sempre o vermelho, mano. Explica pra gente, Roach, um pouco? Cara, o smite vermelho, quando ele tá upado, ele dá slow quando você entra em combate com o inimigo e dá um burn, como se fosse uma Liandre. Então você vai ter o dano da Liandre, do First Strike ou do Dark Harvest... É, do Red Smite e da tocha. Então você vai ter 4 burn no cara, tá ligado? 4 coisa extra de dano na ult, no Q, etc. Então é melhor. Presente. É a primeira vez que eu vejo cartas de Smite azul. Tipo, dá pra você fazer Smite verde se for uma matchup muito difícil, sei lá, uma Kindred, né? Mas não vai te salvar, então acho que todo mundo sempre vai vermelho. Não tem a palavra em português? Cara, o golpear vermelho. Ah, olha, fight, pegaram o card de novo, guys. Pegaram o card, hein? Mas ele tem ult agora, a merda vai voltar. Vai doer, hein? Thalia foi. Queima, tá cara gasolina. Morreu. Tá cara gasolina. E lá em cima a gente viu o Arauto sendo invocado, ainda tá duelando contra o Nossa, Tavares tava morrendo só pra ult do card ali e o Arauto? É, o Arauto cacetou ele. É, o Arauto não foi bem utilizado, mas olha a Red aqui no meio. Eles conseguem levar esse jogo foi. Pô, essa buildzinha da Zeri aí tá de safado, hein, mano. Cara, errei na Vori, mano. Da hora. É a buildzinha do Canalha, né? O Canalha fez essa build também. Que god, não tinha visto. Nossa, só tem uma T2. Buildzinha do Free Fire, mano. Só subir capa 360. Mas e Clear Wave? Apeludo. Buildzinha peluda. Tem Clear Wave?
Cara, a Zeri só gasta... A Zeri... Não, mas ela gasta aí na Wave e penetra, né? Uhum. Aí, por causa da Navoro, o E volta. Você dá E, dá uns hits isso, e volta. Isso sim, mas no meio do jogo ali na Wave do mid, você pode ficar usando o E, tá ligado? É. Tá. Wave. Por isso que o pessoal faz static e Runan e tal, tá ligado? Aham. Uhum. Mas também demorava muito pra escalar essa Zeri, né? Static e Runan não tinha dano nenhum, era só Dark Speed. Se a gente olhar no rota-rota, tá todo mundo praticamente com... Próximo jogo, guys. Próximo jogo aí é o último jogo do dia. Pain Gaming contra Loud. Jogão, tá? Pain Gaming, atual campeão, Loud. É. Loud é Loud, né? É verde. Uniforme preto e verde. Jogão, jogão. Loud. Torres através desse split push. Percebe? Não consegue nem chegar no time da Red. O Doom sozinho já consegue fragilizar. O Dudu tá bem, mano. Primeira academy dele, né? Tudo bem. Sim, sim. A estreia dele foi ontem, né? Foi God. IDL já jogou hoje. Guerreiro, foi o primeiro jogo. Você chegou só 6 horinhas atrasado aí. Presente. Nossa. Caralho! A ult do Karthus. Eles bombaram. Nossa, é muito bom isso, né? Uta e vai pro Baron, foda-se. Os caras não vão vir mesmo, tá tudo louco. Nossa, de graça. Todo dia o primeiro jogo, que isso, velho. Ih, pagou a conta. Ontem foi um dos últimos. Eita, o Doom tomou tudo também. Nossa, olha o flank. Red Peco. Nossa, flank. Que arraso. Nossa, que salseiro. Acabou. GG. Que kill do Renato. O que rolou de top gap esse jogo foi absurdo também, né? Foi bizonho. Os índices matou muito. É, mid top gap, né, principalmente. E um quadro aqui, o não oficial dos índices. Chegou meio atrasadinho ali, eu pensei, pô, e aí, irmão, vamos lá, usa esse teleporte. Chega no esse JMZ não joga bem ontem também, não, né? Não. Mano, ele é bem bebezinho esse cara, mano. É bem paia mesmo, mano. Agora, nesse momento, o Renekton. Então, iniciante, né? Acho que é um dos primeiros splits dele aí. Acho que é o segundo. É o segundo também. Antes ele tava de reserva, ou trainee, não lembro exatamente o que Mas ele jogou uns jogos, né? Eu lembro ele ano passado, acho. Ele jogou quando o Enel subiu na minha lineup lá com o Trick. O Enel subiu e ele jogou. Ah, é verdade. É verdade. O Hidan subiu, né? Uhum. O Enel e o Hidan subiram do Academy. Nossa, Academy foi de finalista pra um dos piores, mano. Coisa de maluco. Eu lembro disso. Ah, era o time do Celo, né? Era. Teve um split que eles ganharam da... Chegaram na final, né? Perderam pra Cade. De reverse sweep ainda. E depois ficaram em nono ou décimo lugar. Eu lembro. Triste. Guerreiro mandou dois contos e perguntou por que a Nive não aparece no competitivo. Salve, Felipe, meu xará. É uma merda, não? Muito lenta, né? Ah. LOL hoje é boneco de fight, guys. Tem que ser um boneco forte, assim, pra lutar larva, lutar drag. Tem muitos objetivos early game, que é importante, né? É, muito raramente você vai encaixar o boneco de scaling, né? É, a gente, por isso que a gente tá vendo muito caçadinho, essas coisas assim. Exato. Ult. Solari. Essa ult. Solari tanca muito. Oh, os caras vão dar. Você tá trolando? A Red tá trolando. O Zitz vai pra torre. Ih, correu sem flash o Doom. Que isso? Laudaram. Nossa senhora. Ah, mas dois em ribe, né? Cara, 32 kills em 24 minutos, mano. Jogo sanguinário. Muitos abates. Carambolas. Ih, Tavares, que você tá fazendo meu filho. Tá de boa. Mas acabou ficando pra Leona. Nossa, a Zeri tá muito forte. Pera, faltava o kill da Leona? Ah. Eu vi. Os dois killzinhos na torre foram da Leona. Vai vir alma de fogo ainda, mó suave. Guys, tem algum champion no jogo que se foi mais prejudicado do que Zeri com a saída do Letal Tempo? Acho que só Ione e Yasuo, né? Apesar de não terem conseguido finalizar o jogo, a Jinx ficou paia também. Dá pra jogar, né? De pezinho e tal, mas. Zeri, mano. Nossa, era muito forte a range extra na Zeri, tá ligado? Uhum.
Nocturne é um bom uma boa também. Kog'Maw, mano. Verdade, Kog só joga de pezinho. Pior que acho que Kog também, mano. Kog, pezinho é uma merda. TTA é uma merda. Sim, Blades não dá pra jogar. Muito podre. Assim, Kog já é uma merda, né, mano? O que vocês preferem, mano? Esses itens de crítico bufado e a de carry forte por causa da build ou deletar o tempo de volta e volta os nerfs? Ah, eu não sei porque eu não joguei ainda o com sem letal tempo, tá ligado? Ah, eu gosto mais dos itens bufados, mano. Os itens bufados aqui é muito diff. Eu gostava muito do letal tempo, porque eu gostava muito de jogar de Hyper Carry, né? É que muda o meta, né? Voltadinha e tipo, os bonecos de crítico, a Félios volta, tá ligado? Sim. Tudo que faz coletora IE, né, se beneficiou bastante. Prefiro o item mais forte. Tavares e Nero conseguiram refrear um pouquinho. O Zint vai tentar conduzir, mas os quatro outros jogadores da Red desistem desse push pela rota superior, onde tem a última torre T3 de. Tô formando bem. Lembrando que as torres de Nexus permanecem. É a Red. Guerreiríssimas. Vai tentar divar de novo? Pode ser que é isso que a Red esteja buscando. É, eles estão ganhando tempo, sabem que não precisa afobar agora, né? São duas ondas com duas. Não, falta 1:20 ainda pro Baron. Não sei se eles vão acho que eles só esperam, é só esperar. É só esperar o Baron, é. Uhum. Porque eles trollaram, né? Agora tem que esperar o Baron. Dá uma deleada no jogo. Sem ir de qualquer jeito, o time da Luz começa. Polir aqui, guys. De certa forma, gostar do jogo, né? Apesar de toda essa diferença de ouro. Mas o Ornn no nível 14 já começa a dar aquele fiozinho de esperança aí pra eles. Então, por isso, o time da Red não agressiva tão mais. Já fazem um reset. Quebaram e fica difícil da Luz segurar, mano. Aí, sim, acho que quebaram GG. Vai ficar 40 segundos. É. Tá nem. Baron vai top, não. Spa, né? Baron top, já era. É, tem que ser. Já tem duas lanes em aberto. Show no mid, já era. Academy Infinito? Então, guys, ó, pra quem tá meio perdido, esse split Academy é 7 jogos por dia, tá? Temos 14 times no Academy, então serão 7 jogos por dia de Academy, todos os dias aí. Do Academy. Vai ter camisa do IDL pra quem mora fora do Brasil? Mano, acho que sim, qualquer coisa o Nikoloff leva. Zins, meu filho. Ai, ô, Nero. Nossa, bom pick-off, hein? Dano. Bom pick-off da Luz. Bom pick-off da Luz. Esse aqui é o do Red Peco. Nossa, jogou bem o Peco, hein? Bem, saiu legal. Muito. Nossa, mas tá cego os mísseis dele, hein? Ai, Rabelo, flecha na parede. Ai, Rabelo, flechei. Não tinha flash, não? Ah, nossa, jogou. Nossa, o Varus ainda jogou bola, tá? O Varus ainda jogou bola. Tentou, mano. Tentou NT. GG, né? Será que é GG? Só tem o Ornn. Acho que é, acho que é. Tá com cara, tá com cara. Só o Cartoon se matar aqui. Né? Nossa, olha os waves. Mesmo se matar, é de bom. Ah, dois hits. Oh, o auto-ataque do Kart dá muito dano na torre, mano. Os novinhos vêm pra finalizar a partida de hoje. Simplesmente uma torre de Nexus sobrevivendo. O JMZ tá de pé, mas não tá por muito mais tempo. Nexus completamente exposto. Pô, bem jogado, hein? Doom, né, mano? De novo, mano. O Doom é referência dessa line aí, velho. É referência desse time. God, mano. Dudu também jogou bem, mano. Jogou pela Luz, né? Aham. Essa Luz saiu 0-2. Ah, não, eles ganharam ontem, né? Não, não foi. Então. Só quem saiu 0-2 foi INTZ. Teve algum outro time? Já tabela, não lembro. E não. Fluxo, dá uma olhada. INTZ, Fluxo. E Loud agora, né? Se perder. Se perder pra PEN. A PEN também tá 0-1, tá? Quem perder nesse próximo confronto de Loud e PEN vai sair 0-2 também. Aham. Uhum.